aí pra me assistir? When I met you, when we started off, it sure was a different kind of love. Should I get up? Should I get up? Eu estava fazendo alguns trabalhos aqui e parei pra me arrumar, me ajeitar, que eu estou indo lá na casa dos meus pais. Eu vou ver eles e quero ajudar minha irmã a fazer um trabalho que ela tá fazendo lá. E eu já vou levar vocês comigo. Não pode esquecer de se hidratar muito. Amigas, pensa numa pessoa que tá muito nervosa. Essa pessoa sou eu. Peraí, eu tô falando, mas eu tenho que ter atenção, né? Atenção que eu entrei agora na avenida. Eu não sei nem como essa câmera tá, porque eu não tô conseguindo ver o visor. Mas é a primeira vez que eu pego o carro sozinha, entendeu? Ai, meu Deus. Tô tensa, mas eu tô orgulhosa de mim também, porque eu tenho tanta coisa pra ir resolver e fazer minhas coisas. E não dá pra ficar só dependendo do Arlindo, né? Segura aí que vem uma lombada. Não, porque se eu ficar só dependendo do Arlindo, uma que ele trabalha, né? Não dá pra ficar o tempo inteiro comigo. Tanta coisa pra resolver que não dá pra ficar esperando ele, sabe? Mas a minha maior inspiração tá sendo a Flávia. Eu vejo ela nos vlogs, lá e nos stories, dirigindo. Acho a coisa mais linda. É uma mulher poderosa ela, né? Então eu falei pra ela: amiga, você tem que vir pra cá que você vai ser minha instrutora. Sou habilitada faz anos já. Eu tirei minha habilitação, eu acho que com 22 anos. Ou 21, não lembro. Mas eu não dirigia. Eu cheguei a dirigir, meu pai tinha super paciência comigo. Ai, meu cabelo tá um fuá, né? Não repara. Meu pai tinha super paciência comigo, mas ele mudou de carro, aí o carro era super grande. Tipo, esse também é super grande, né? E eu acabei ficando meio, sabe? Quando você tem alguém pra te levar, te buscar dos lugares, você nem... Olha, eu quero atenção agora que eu vou fazer uma rotatória, ô senhor. Já fiz essa rotatória, mas como eu falei, a primeira vez sozinha, né? A avenida aqui é bem movimentada. Ai, tá tudo balançando, segura aí, minha gente. Eu mudei de ideia e vim aqui no mercado. Estacionar é que é, né? Eu acho que estacionei certo. Ai, meu Deus, eu tô até suando. Ai, gente, ó, eu mudei de ideia. Eu não fui lá na minha mãe primeiro, que eu vou aproveitar ir aqui na Dicico, ou Sodimac, acho que mudou o nome. Gente, meu paraíso agora tá sendo onde tem plantas. Plantas e flores. Então eu vim aqui na Dicico e... Dicico não, que agora é Sodimac. Ai, toda hora eu esqueço. E vim direto aqui na parte de flores. Aqui são os cactos e as suculentas. Ó, achei aquela muito fofa. Eu acho que eu vou levar. E aquele ali não parece o Mickey? Olha isso. Não parece o Mickey isso aqui? Olha que coisa fofa. Eu só não sei o valor. E eu acho que ele me fura. Mas é difícil eu chegar até ali, né? Eu tinha visto uma plantinha suculenta da Ana de Marque. Ela é linda, eu tô querendo comprar essa igualzinha dela. Eu tô precisando de regador. Acho que eu vou levar esse cor de rosa, que é mais em conta, ó. Não é exatamente um regador, mas acho que vai super ajudar porque tem o biquinho comprido e fino. Esses aqui são enormes, tipo, não tem necessidade, né? Que eu não tenho uma selva lá em casa. Eu sou doida por orquídeas, mas eu tenho medo de comprar e elas não sobreviverem, entendeu? Eu não saber cuidar. Porque eu acho um pouco cara, mas é a plantinha mais linda. Eu acho que isso é uma orquídea, né? Ou é da família dela, não sei. Ai, isso aqui tava furando minha perna. Quem é você? Olha, eu estava procurando isso, pratinho. Só que eu queria assim, marrom mesmo, simples, sabe? Eu não quero muita cor nos vasos, não, porque eu quero colocar cor nas próprias plantas, nas próprias flores e nos outros objetos. Vou levar esse aqui do pequeno, ó, para meus cactos. Olha só essa aqui, eu não sei se fala echeveria ou echeveria. Tá R$11, vamos arredondar, né? R$10,90. Eu acho que eu vou levar uma que tá linda, olha. Enorme. Amigas, acabei de chegar aqui na minha mãe.
Olha, eu vim aqui para ver os lacinhos, acessório em geral que elas estão fazendo, porque além dos lacinhos, elas estão fazendo também bandana. Eu digo, minha mãe e minha irmã, elas abriram uma loja online lá no Instagram para vender esses acessórios, gente. Olha a coisa mais fofa. Eu já até falei com as amigas que estão lá no meu Instagram, já tinha falado, já deixei o arroba lá para seguir. Elas estão vendendo, entregando para todo o Brasil. Ó, aquele ali elas ainda estão fazendo. Vou deixar o arroba aqui na tela. Vão lá para vocês ver, tá? Então, quem tem aí cachorrinho, pode ir lá conferir todos esses lacinhos aqui para comprar. Olha que coisa fofa. Ah, agora eu quero um cachorrinho, mãe. O que que você acha? Cadê essa bandana aí? Mostra uma Aqui, minha bandana. perna, deixa eu ver. Gente, olha que fofo. Dá para fazer o conjunto, né, mãe? Toda trabalhadinha. Olha essas bolinhas. Aí ela tá terminando esses aqui, ó. Isso aqui falta terminar ainda. Mas vão lá no Instagram para vocês já conferirem o que tem. Tá no comecinho aí do Instagram, a loja, mas já tá super legal e elas estão super empolgadas. Então vamos lá dar o apoio, hein, gente? Ufa, acabei de chegar em casa. Pensa no alívio da pessoa. Só tirei as coisas da sacola e coloquei aqui. Bom, eu não consegui explicar nada direito, né? Mas porque a pessoa estava tensa, dirigindo sozinha pela primeira vez, ainda mais esse carro que é gigante, eu acho ele enorme. Foi até por isso, né, que eu acabei parando de dirigir, porque meu pai trocou de carro na época e o carro era super grande. Eu fiquei com medo, eu falei, meu Deus, um carro assim, novo, todo zerinho, desse tamanho. Eu falei, não. Se vocês quiserem, eu posso depois, no outro vídeo, falar melhor sobre a Grace habilitada. Mas tô muito feliz porque, tipo, passei por cima do meu medo, né? Eu vi o medo aqui, ó, acelerei e passei por cima dele. Eu acho que tem que ser assim, porque se a gente não encarar, a gente não vai dar certo, né? Que nem eu tava falando com a minha mãe. Não adianta eu esperar eu estar 100% segura. Eu tô segura, é claro. É, quanto à noção de espaço, quanto às regras no trânsito, tudo isso, tipo, ok, né? A gente tem que saber o mínimo. Mas. Deixa eu jogar no lixo. Mas segura sim pra dizer, ai, vou pegar o carro e vou ali toda, tô bem, tô tranquila, tá tudo maravilhoso, como se eu fizesse isso toda hora. Não, isso só vai ter depois que eu, né, praticar mais e mais e mais. Mas tô muito feliz e quis até gravar pra ter isso registrado, porque eu lembro até hoje, quando eu saí a primeira vez sozinha com o carro do meu pai, tipo, faz bastante tempo, eu lembro que eu fui pra escola. Ei, eu falei errado, não é 22 anos. Eu tirei, acho que com 19 anos que eu tirei minha habilitação, e não com 22. Meu pai é melhor instrutor. Ele tinha super paciência comigo, era demais, ele era o melhor. Pai, te amo. Bom, mas enfim, comprei uva, morango, um suco, laranja, né, que é o que todo mundo gosta. Ó, aqui tem pera, que eu embalei no papel alumínio. Aqui tem os potinhos com morango, melão ali. Não gosto de melão, não sou muito fã, mas tudo bem. Tem uva também, então consegui deixar a pia limpa. Tudo limpinho agora depois da janta. Isso aqui eu tô esperando esfriar pra guardar. É linguiça. Olá, amigas! Boa tarde! Hoje é uma terça-feira e ontem, segunda, foi o primeiro dia de férias do Arlindo. Sim, agora em fevereiro ele está de férias. Então, minha gente, quem é casada aí sabe, né? Que marido em casa é como criança. Já imagina como é ter um filho, né? Eu passei a minha manhã editando este vídeo aqui, que já está carregando no canal. Inclusive, ele vai sair hoje, terça-feira. Então, quem já tá aqui nesse vídeo, quem tá assistindo, já deve ter visto esse daqui, que é de faxina. Se tu ainda não viu, mulher, tá perdendo muito tempo, porque é um vídeo muito legal. Bom, mas como já está assim de tardezinha, eu vou preparar um café para mim e pro Arlindo, que é meu momento favorito do dia. É sempre o café da manhã e o café da tarde. Isso aqui eu deixei de molho, que são as coisinhas dele que ele usa lá no serviço. Eu coloquei água quente, bem quente, eu deixei ferver com água sanitária, né? Tem que cuidar das coisinhas do marido. Vou cozinhar essa batata doce, que já deixei aqui prontinha. Olha, eu só corto ela, eu deixo com a casca, porque eu amo casca de batata doce. É claro que eu higienizo bem, né? Eu coloco um pouco de sal e água só até cobrir. Ó, prontinho. Agora, assim que pegar pressão, eu já apago o fogo. Já desligo. Eu tenho aqui um pão. Sabe aquele pão que já tá durinho, ó? A gente quebra a pia se deixar, amiga. Mas ele ainda está bom, ele não tá ruim. Então dá dó de jogar fora, mas também não dá pra comer assim. Eu vou fazer umas torradinhas com ele. Tipo, vai dar bem pouquinho, mas já é alguma coisa só pra mim e pro Arlindo. Só que ele é cará. Eu não sei como é que fala aí. Não sei se é pão doce, pão de leite. E normalmente a gente faz torrada com média. Tipo,
Muitas interrogações por aí agora, né? Gente, aqui no litoral de São Paulo, eu sou de Praia Grande, pra quem não lembra. Aqui em Santos, São Vicente, Praia Grande, todo o litoral, a gente chama aquele pão, pão francês. Tem gente que fala que é pão francês, não é? Aqui a gente fala que é média. Desde pequena, eu aprendi que o nome daquele pão é média. Eu vou pôr a foto aqui pra quem não tá entendendo. Vai usar o cará, que eu também não sei como que fala aí, mas aqui se fala cará. Então se tu vir aqui pra Baixada Santista, quiser esse pão aqui, tu pede um cará ou a média. Bom, eu pensei agora numa ideia assim bem legal, até pra eu saber se você aí do outro lado está realmente assistindo o meu vídeo todo e prestando atenção. Em cada vídeo eu vou deixar uma pergunta em qualquer momento, em qualquer minuto do vídeo, tá? E aí você responde aqui nos comentários. Então a pergunta de hoje vai ser: como que se chama este pão aqui aí na sua cidade? Qual o nome dele? Eu amei essa ideia. Que incrível. Baby, you're the one for me. Baby, you are meant for me. I'm in love with you. Resolvi fazer com azeite, eu coloquei um pouco de azeite e orégano. Aí eu vou colocar no forno só até dourar. Gente, é facinho, né? Eu tô ensinando, mas acho que todo mundo sabe fazer essas torradinhas. Mas aí é legal porque deve ter gente que, sei lá, né, vai que queira jogar o pão fora. Aí não dá, dá muita dó. Vou colocar 20 minutinhos, mas aí eu vou ficar de olho. Olha que delícia de tempo, gente. Finalmente refrescou por aqui, porque estava muito calor. Infelizmente, a chuva que deu na madrugada de domingo pra segunda, gente, fez um estrago. A baixada inteira... Nossa, tá molhando a câmera. A baixada inteira alagou em tudo quanto é lugar, infelizmente, né? E prejudica um monte de gente. Um pouquinho da minha nova paixão. Gente, pensa numa pessoa que está viciada, apaixonada em plantas. Pois é, acho que eu já me inscrevi em uns 3 canais que falam sobre jardinagem. Depois que eu comprei o meu Lírio da Paz e a Árvore da Felicidade, que foi no meu aniversário, naquele vlog que já teve aqui no canal, vou deixar até aqui nos cards, eu me fascinei por esse mundo, eu percebi que é um universo esse assunto jardinagem e de tanto pesquisar, né, sobre como cuidar das minhas plantinhas, eu me apaixonei tanto que eu voltei e comprei outras. E vou até deixar como sugestão pra quem gosta também do assunto, o canal da Ana, minha amiga Ana de Marque, que ela tem me ajudado muito com ideias e dicas e cuidados com as minhas plantinhas. O canal também Vida no Jardim, tenho pesquisado muito através dele. E um canal que fala somente sobre cactos, pra quem ama cactos, que é o Cactus TV. Vou deixar tudo aqui na caixa de informações, tá bom? Tô apaixonada nesses canais. Amigas, olha só isso aqui. Ai, como é lindo! Como eu tô apaixonada por esse cantinho. É claro que não vai ficar isso tudo aqui. É provisório, elas estão se acostumando ainda com este novo ambiente, com o meu lar. E eu também tô conhecendo elas, aprendendo sobre, até cada uma ir pro seu cantinho. Bom, pra te atualizar de como está o meu Lírio da Paz e a Árvore da Felicidade. O lírio, eu consegui pegar o jeito de cuidar dele, né? Já a Árvore da Felicidade, gente, não deu muito certo. Eu fiquei super triste. Então a Ana, do canal Ana de Marque, tem me socorrido. Tem sido a minha masterchef das plantas. E olha, eu já falei pra ela que se não fosse ela, eu teria perdido o meu lírio. Ó, aqui tá o meu lírio, ele tá muito bonito, tá bem verdinho, tá bem vivo. Ele não estava assim. Logo uns 2 dias após eu trazer ele pra casa, ele começou a ficar murchinho, cair praticamente assim, sabe? Fica todo caidinho. Essas folhas aqui, elas chegam e encostavam no chão, de tão assim pra baixo que elas estavam. Eu falei, meu Deus, tá acontecendo alguma coisa. E eu não sabia o que eu estava fazendo de errado, porque eu não sabia nem como regar, pra falar a verdade. Eu comecei a pesquisar na internet como cuida de lírio da paz. Só que o complicado é que cada um fala uma coisa. Cada vídeo, eu pesquisei muito no YouTube, e cada vídeo falava uma coisa diferente. Ou que tinha que regar 2 vezes por semana,
ou era uma vez por semana, ou de 2 a 3 vezes. E aí eu prestava muita atenção em que época era o vídeo em que eu estava assistindo, né? Se era inverno, se era verão. Mas mesmo sendo verão, como agora, eu não tava conseguindo entender o que o lírio queria. Em questão de rega, em questão de luz. E a Ana tem o lírio da paz. Eu falei, amiga, pelo amor, me socorre aqui que ele está morrendo. Eu vou ficar muito triste. Sério, gente, eu estava ficando triste real. E aí ela me explicou quanto à rega. Eu estou regando ele todos os dias. Pelo menos agora, nesse calor, ele precisa que regue todos os dias. E eu não estava fazendo isso. Fora que elas aqui, tadinha, eram praticamente plantas nômades. Eu estava... A cada hora eu mudava elas de lugar. E isso não fazia bem pra elas e eu não sabia. Mas eu estava fazendo isso na intenção de ajudar, de descobrir um jeitinho que ela ficasse melhor. E eu não estava vendo melhora nenhuma, só piora, né? E a Ana falou, amiga, não pode. Escolhe um lugar pra deixar ela, deixa por um tempo e aí a gente vê. E uma outra dúvida também que a Ana me tirou é quanto a regar. Como que é que a gente deve regar? Uma métrica, assim, que ela usa é quando regar, a água escorrer pelos furinhos do vaso. Aí, como ela deu toda aquela deprê dela, né, acabou que eu perdi as florzinhas que já tinham. Então, eu cortei as florzinhas, cortei na raiz, seguindo também as indicações aí da Ana, porque eu não sabia como cortar. Mas, enfim, eu tô muito feliz que ele super reanimou, reviveu, já é outra plantinha. Infelizmente, eu não tenho nenhuma foto aqui, eu esqueci de tirar uma foto de quando ela tava tão pra baixo, porque eu fiquei tão triste. Já que a árvore da felicidade, gente, olha só o que ela se tornou. Olha só isso, dá pra ver que ela tá em outro vaso, né? Eu tô fazendo de tudo pra tentar recuperar ela. Todos aqueles galinhos que tinham, eu podei também. Cortei tudo na raiz também, como a Ana me explicou. Esse aqui foi só o que sobrou. Eu troquei ela de vaso. Não sei se seria uma grande ideia, até porque ela pode sentir, né, essa mudança. Mas, como a Ana falou, ela estava num vaso muito pequeno pra muita raiz. Eu cheguei a levantar, a raiz ainda tava... toda formada, tava tudo bem durinho, então acho que ainda tinha... Ainda tem, né? Alguma chance de salvar. E aí eu coloquei um substrato aqui novo, bom, ó, melhorzinho. Reguei. Ainda tenho dúvida de como cuidar da árvore da felicidade, porque cada um fala uma coisa. Eu achei um vídeo de uma moça falando que tem que regar uma vez a cada 15 dias. E tipo, uou, isso é muito, eu acho. Mas eu não tenho certeza porque eu não entendo. Eu tô aprendendo ainda. E em outros vídeos, gente falando que tem que regar um dia sim, um dia não. Que ela gosta que o substrato fique úmido. E aí eu já não entendo o que fazer. Eu vou tentar até o último minuto dela. Eu estou sendo persistente, gente, ó. Vamos todo mundo torcer aí, mandar boas vibrações aqui pra minha árvore da felicidade. É claro que, se não der certo, tudo bem, né? Aí numa próxima que eu comprar, eu vou saber cuidar, porque eu acho que ela é uma plantinha. Ela é bem delicada, ela precisa já saber como mexer. E logo de primeira eu comprei ela, pra quem ainda não sabia de nada. Aí eu acho que ela acabou sentindo, né? Mas mesmo assim, vamos torcer por essa, que ainda tem chance, ainda tem vida aqui, gente. Tem raiz. Esse aqui é aquele cacto que eu tenho já há muito tempo. Faz bastante tempo já. Tô deixando ele aqui junto. E cacto é aquilo, né? Eu nunca deixei morrer, gente. Eu nunca matei nenhum cacto e nenhuma suculenta. Porque eu já vi gente que fala que deixou morrer até cacto. Não, isso daí eu nunca deixei. Como eu disse, a minha paixão está sendo tanta que logo eu já trouxe outras plantinhas. Eu trouxe essa palmeira, que eu acho linda. E eu tô com ela, acho que já faz uns 15 dias, mais ou menos. E ela tá super bem, gente. Ela já tá... Ela cresceu. Pelo que eu pesquisei... Ela parece a palmeira areca bambu. Não sei se é esse mesmo. Eu não sei os nomes científicos de nada aqui, gente. Nome científico não dá porque é muito difícil. E aí comprei também uma que eu era doida pra ter. É aquela planta cara Pinterest. Que é essa jiboia, gente. Olha que coisa mais linda. Eu comprei junto. Então acho que essa daqui também deve ter uns 15 dias, mais ou menos. Ela tá lindona. Eu quero usar ela como pendente. Eu quero que ela caia, sabe? Inclusive eu preciso ainda pendurar ela. Tô aprendendo também a cuidar, ainda tenho dúvida. Quem tem essa planta, já me deixa aqui nos comentários, tá? E aí que eu comprei no sábado, né? Que foi, inclusive, eu até mostrei nesse vlog mesmo. Trouxe pra casa essa echeveria. Ainda tô pesquisando também sobre ela, se ela gosta do sol ou não. E aí a outra que eu trouxe também junto foi essa daqui,
que parece as orelhinhas do Mickey. Aí eu trouxe que tem essas quatro orelhinhas. Essas aqui são as minhas antigas, vê só. Tudo vivo até hoje, eu só preciso trocar elas de vasinho. Já comprei os vasinhos, eu vou trocar tudo. Preciso ver como pegar esse cacto aqui, minha gente. Esses dois aqui vão me furar toda. Se alguém tiver uma dica, ou eu vou comprar ainda uma luva pra isso, que eu sei que tem luva própria, né? Esse daqui não fura, ó. Ela é peludinha, mas não é espinho. E esse daqui também eu vou trocar de vasinho, porque eu quero que ela se desenvolva mais. E por último, que não posso esquecer dela, gente, eu tenho uma samambaia, até que enfim. Tadinha, olha onde ela está pendurada. No varão da minha cortina. Vou até subir aqui no sofá, ó, pra mostrar. Eu pendurei aqui no varão, porque eu não tenho ainda o gancho pra pendurar aqui na parede. Inclusive, eu tô até preocupada dela ficar encostada aqui. Eu tô de olho, mas não tem um outro lugar pra eu deixar, porque eu não quero que as folhinhas fiquem encostando no chão. Mas eu tô amando ela, tô muito apaixonada. Eu trouxe ela também no mesmo dia que eu comprei a jiboia e a palmeira. Bom, então é isso, migas! Tô muito feliz com as minhas plantinhas de compartilhar aqui com vocês. E, sério, é uma paixão. Eu cuido delas como se fossem, assim, seres, que é o que elas são, né? Na verdade, seres vivos. E todos os dias eu venho aqui, tipo... Pô, eu tô meio a louca, sabe? Eu chego, eu falo com elas e faço carinho, pergunto se tá tudo bem. Pode parecer meio louco? Pode. Mas tá me fazendo muito feliz e muito bem ter as plantinhas aqui e pesquisar sobre. Quem também tá nessa fase e é desse jeito, deixa aqui nos comentários, tá bom? Pra não ser a Grace doida aqui. Então, se você gostou, deixa um like pra eu trazer outros vídeos desse tema. Até o próximo vídeo. Um beijo e tchau!